infância. Fiquei-me a imaginar o que eu quisera ser, quisera ter. E de um sonho vivi. Sorri e convidei-me para dançar. Demos as mãos, sentimos a amizade, a unidade. Eu fui criança adulta, eu fui felicidade. E quando eu acordei, a minha irmã mais nova eu afastei. Vi isolar-se com o seu bibo branco no tempo que passou. Mas dentro no voeiro, um arco-íris então se desenhou. E o céu tornou-se azul, e azul o mar. Ergueram-se as acácias coloridas, desenharam-se as ruas e avenidas, e um perfume intenso encheu o ar. E eu quis ir a Luanda, que crescia ante os meus olhos e que me dizia: anda daí, Inês, vamos brincar. Meus olhos choram tanto que eu oferto as lágrimas à terra onde nasci. E atrás desta cortina de saudade eu vejo a minha mãe que me sorri e a casa de madeira e o Tommy. O colégio académico em frente e a mandioqueira de onde a gente falava com os da casa mesmo ao lado, os do administrador, louco cansado. Havia formigueiros no jardim. Eu punha-me a cismar, tempos sem fim, no mundo das formigas tão ordeiro. Mostrava-as ao Tommy, o meu irmão mais novo e companheiro. Balouço agora num quintal florido e o Chiquinho Gonçalves, meu amigo, também quer balançar-se. É a sua vez. Vou mais alto. Sai daí, Inês. Saio e fecho umas festas ao Tarzan, que ladra alegremente na manhã. Empoleirado numa goiabeira, grita agora Jacó: ó lavadeira! E faz tal qual a voz da minha mãe. Vai misturando as vozes e os nomes e fala agora para o doutor Brás Gomes: ó Martita, Martita! Tão bem o imita que a mulher responde que já vem. O Lua passa o quintal com um carvão rubro na mão. Tu não te queimas, ó Lua? Menina, não queima, não. Ó Lua, branca copa e tronco esguio, que foi feito de ti? Quando abri tudo e ficava um rio, trovavas-me às costas e ao Tommy. Do teu pirão com óleo de dendém nos davas a provar, sabia-nos tão bem, se bem que já depois de um bom jantar. Uma fogueira acesa no quintal na noite perfumada, e o teu rosto negro tão leal que me deixava a mim extasiada. Havia um jogo em que se diziam palavras em quimbundo, e era com pedrinhas que corriam nesse tempo distante em nosso mundo. De manhã muito cedo, o nosso pai, um dos meus irmãos, para o liceu. Tem sempre um ar tranquilo, e quando sai, não há no mundo um pai igual ao meu. É que transmite a todos tanta calma na união que tem com a nossa mãe, que quando ele sai, a sua alma, estando nela, está em nós também. A minha infância permanece aqui. Corre em meu sangue aquilo que eu vivi. Prolonga-se no tempo e no espaço e une as gerações com um abraço. E o meu bibo branco se reparte e é o de qualquer criança e em qualquer parte. Com três letras se escreve pai e mãe. Com quatro, amor e vida e Deus também. Nossos pais e avós as reuniram formando o coração e o transmitiram às novas gerações. Aconteceu que a alma da família assim nasceu. Luanda está aqui e em toda a parte. É uma questão de amor, engenho e arte. É uma questão de em cada bibo branco nós nos vermos a nós. É uma questão de erguer bem alto o canto dos nossos pais e avós.